40 anos, não parece que foram tantos anos? Eu não sinto assim ter vivido tanto. Passado por lá. E aí tinha até uma curiosidade da gente de conhecer essas pessoas. Assim, eu nunca tive irmã. Eu tenho quatro irmãos. E então, aquele convívio ali dentro me deu nove irmãs. Por extensão, as outras que chegaram lá depois de mim, algumas eu já conhecia de fora, outras não, são irmãs do mesmo nível. A sensação que eu tenho é de que eu convivi com todas. Apesar de que algumas eu estou vendo pela primeira vez aqui. Ai, conseguimos. É linda. Oh, 40 anos, que é isso? Nós não estávamos ali por banditismo, né? Por roubo, por assassinato, por nada. Nós estávamos ali por essa luta que tinha esse sentido maior. Isso aí nos unificava, era um ponto de união entre nós. Então, por mais diferença que nós tenhamos, eu acho que esse elo, essa amizade, é uma coisa incondicional, independe de posição política, de como um pensa, o outro deixa de pensar, isso não importa. É uma amizade, eu acho que pro resto da vida. Esse reencontro está sendo assim uma coisa belíssima, porque se passaram 40 anos, a gente teve outras experiências, sabe? Então, é um negócio que eu acho que está todo mundo muito marcado por essa emoção. Quando começaram a me falar deste encontro e foi se aproximando, eu fiquei um pouco assustada. Eu tinha que passar a limpo uma porção de coisas, né? Para mim foi um presente. Essa é a minha Quintela. Maria Quintela. Yara. Yara. Obrigada. Vocês chegaram assim, vocês não ficaram sem casa, não, né? Não, não. Isso aqui para mim é a continuação da militância. O momento em que você vai tentar, né, com todas as emoções, mas você vai tentar dizer para as pessoas o que foi que aconteceu. É uma emoção tão grande rever cada uma que é como se ontem eu tivesse visto cada uma delas. Nossa Senhora, olha. Agora já está atrasado. Vocês deviam ter trazido um Rivotril, que era. Quem é que está ali? É Dulce, é Dulcinha. O processo continua, a história continua, a gente passa, mas o importante é que a gente saiba que outras pessoas, outras gerações vão aproveitar uma sociedade igualitária. Vem logo, Dulcinha. Vá logo, pegue sua mala logo e volta. Vai pegar mala. Some, Dulce. Nossa, você já cara, some. Ela não quis que ela fora. Oi, você é? Maria Quintela.
dela. E agora eu tô já achando o meu tamanho. Ei, Cleusa! A gente veio junto e a gente veio no mesmo avião. Eu dei cadeira pra filha dela o tempo todo. Tu acredita e não reconheci? Hoje, dos hoje e o senhor ali. Deixa ela chegar. O objetivo era ter uma sociedade justa e esse sonho não morreu. Esse sonho, pelo contrário, ele continuou. Cada uma com sua história, cada uma com seus passos. Todas elas sofreram, todas elas têm sua história própria, com sofrimento, com dor, com resistência. Olha ela, eu vi! Estar junto é uma experiência forte. Não somos heroínas, não somos perfeitas, as revolucionárias. Eu acho que a gente foi uma geração que lutou contra uma situação de repressão, de autoritarismo, das piores que o Brasil já passou. Eu estava sozinha em casa, num apartamento de um amigo nosso, também militante. Eu tinha chegado a Povo da Bolívia, tinha documentos, tinha jornais, tinha coisas que a gente escrevia, correspondência. E bateram na porta e tinha uma parede, assim, um homem imenso, e mais uns dois ou três. Empurraram, entraram e acharam coisas, acharam documentos. Eles perguntaram assim, cadê a tua identidade? Eu tenho um passaporte, tu és estrangeira? E o meu sentimento, minha primeira reação foi, é um pesadelo. É um pesadelo porque ninguém conhece essa casa, ninguém podia entregar essa casa para a polícia. Mesmo a gente sabendo que, pertencendo a uma organização, que sendo preso ia ser torturado, mas a gente queria ver um país melhor. E eu vi que tinha, assim, sei lá, uns 40 ou 50 homens, né? E eles avisaram, isso aqui é uma aula de tortura. A gente vai fazer uma demonstração sobre as melhores técnicas de tortura. Normalmente eles se penduravam no pau de arara, molhavam, normalmente você ficava sem roupa e passando aquele choquezinho naquele ferro e o cara explicando tudo. Como é que fazia? Amarra nesse dedo, faz isso. É, no dia que a gente chegou no Doicode, eu fiquei praticamente 14 horas em pé, tive a blusa aberta, despida, onde me interrogava e passava o estilete nos meus seios e depois ficou arranhados. E foram aumentando a dosagem de choque, né? Até que chegou um ponto que eu não suportei e aí eu desmaiei. Eu passei uma tarde passando por isso e Miranda do lado, ameaçando, dizendo se eu não falasse ali, que a noite seria com ele. Todos nós sabíamos do terror que era ele, dos crimes de tortura que ele havia cometido. E de repente dores, eu sangrando, mas eu estava abortando, então as dores eram lancinantes. Eu acabei perdendo a minha criança lá na cadeia, né? 11 horas, meia-noite, 1 hora, 2 horas, 3 horas. Chama aquela vagabunda. Eles perguntavam, quantos homens você já teve? Com quantos companheiros a senhora já transou? Sua vagabunda. Eu tinha na minha cabeça que eu não ia abrir um nome, não ia ninguém cair por causa de mim. Uma coisa é você saber disso, na teoria. Outra coisa é você, na prática, aguentar a porrada, aguentar tudo que é coisa absurda e ficar calado. Eu vou te dizer que eu não senti muito medo, é engraçado. Eu fui. Segurava a cabeça e ele contava. 1, 2, 3... Aí aumentava. 1, 2. E aí tal, até 10. Agora 10,5. Então ele ia fazendo a tortura da contagem junto com o afogamento. É quando você sente que vai morrer. Você fala, você vai morrer. Vamos sair daqui. Não, não, não.
Foi assim como chegar no paraíso, embora nenhuma prisão possa ser considerada paraíso, porque sair do DOPS, onde vivemos aqueles momentos tão difíceis, chegar no Bom Pastor, reencontrar antigas companheiras, sentir o esquema de cumplicidade, de fraternidade, independente de correntes políticas, que nós éramos de mais diversos partidos. Foi uma alegria chegar no Bom Pastor. Ser recebido pelas aquelas meninas de braços abertos, de, cantando a Internacional, né, que era o nosso hino. Enfim, abraçando, cuidando. Você chega fragilizado, você está saindo de tortura. Né? A companheira Helena, ela estava grávida. Do Manuel Carlos, a quem a gente chama de calanguinho, porque era tão pequenininho. Ele nasceu com 2 quilos, acho que 2,8 quilos, mais ou menos. Quando eu cheguei, eu fiquei extremamente emocionada. Era o bercinho, com cobertor, a coisa mais linda que as meninas prepararam. Calanguinho foi assim, filho de 10 mulheres. Uma pariu e 10 tomaram conta. Era como se o Manuel fizesse parte do coletivo. E Calanguinho ficou com a gente até 10 meses. Começou a ter convulsões e saiu. A mãe de Helena veio e levou ele para morar com ela em Fortaleza. A Rosa também lembrou que eu era doida por goiaba. Ela também, que a mãe dela trouxe 3 goiabas. Ah, essa cena aí eu chatei. E aí, o que aconteceu? O que aconteceu? Conta aí, Rosa. Chamei Dulce, Dulce. Minha mãe trouxe essas goiabas, vamos comer? A gente vai achar um lugar bem escondidinho lá no pátio pra gente comer. Aí a gente ficou, mas só que quando cortou a goiaba, o cheiro incendiou. Incendiou e a gente tá comendo a goiaba escondida. De repente, não sei quem foi que apareceu e falou, bem feito, em vez de dividir pro coletivo, olha que postura antiética. E fez aquele discurso horroroso, botou eu e Dulce lá embaixo. E vocês, como castigo, se tiveram prisão de ventre? Cadê o comunismo, cadê o socialismo? Vocês... Traído pela gula. Traído. Uma pessoa assim, que me marcou muito ali dentro também foi Madre Divina Graça. De manhã, ela chegava no nosso, na nossa área lá, onde a gente vivia, e ficava com a gente até de noite. Mas ela era uma pessoa assim, de uma sensibilidade incrível, de uma bondade, assim, fora dos limites. Ela era pra gente mãe, irmã, avó, tudo. Eu casei na Capela do Bom Pastor, foi dia 28 de agosto de 1970. Tereza e Helena foram minhas madrinhas. Meu vestido, quem fez, foi uma presa comum. E as presas fizeram os docinhos. E tinha um pequeno órgão ali. Tinha o pessoal do DOPS, da auditoria militar, estavam lá para garantir que não, ninguém ia fugir. E eu sentei e toquei a Internacional. A Yara casou ao som da Internacional. Como eles não sabiam o que, que era. Tanto é que no jornal diz, a presa política casou ao som de músicas alegres. Só que eles não sabiam o que era Internacional. Thank you.
mes hommes à moi, je les ai cachés sous des pieds. E um dia, de noite, os policiais do DOPS vieram me buscar. Todas as minhas companheiras de prisão em volta assim, de mim, me dizendo palavras de solidariedade, de coragem. Tinha havido o sequestro do cônsul suíço. Iria, então, se publicar a lista de pessoas que iam ser pedidos em troca. Eu fiquei aos poucos sabendo de que eu tinha sido pedida naquela troca. A minha amiga Vera Rocha também veio. Então a saída de cada um da gente era uma coisa muito calorosa, né? Muito bonita, sempre se cantava uma música. E eu sei que a minha saída, eu desejei que todo mundo conseguisse ser o mais rápido possível. Né? Aí saiu a minha absolvição. A Tereza entrou numa depressão, né? Muito grande, que ela ia ficar sozinha. Era para eu sair de manhã e eu não saí. Eu fui sair 5, 6 horas da tarde para ficar ainda um dia com ela. Lá no Rio de Janeiro, j'entends les noms, j'entends les voix, et mes hommes à moi. Et Ramirez, et sa chemise noire, Rui Frazão, Huerto, Odijas, et mes doigts, trois cigares, Carlos Lamarca, Huerto, Ezequias, qui était là, par hasard, Lourdes Vanderlei Pont, Huerto, Luiz Eduardo Nerlino. Muerto. Mesoma. Maurício Graboi. Mesoma moi. Gigi Recis, les saints du monde. Qu'avant longtemps, sur votre tombe, la liberté t'en réfléchira. Vladimir Herzog. Sur mes hommes, mes hommes à moi. Davi Capistrano. Mesoma moi. Mário Alves. Helenira Rezende. Gastone Beltrão. Nava Monteiro. Fernando Santa Cruz. João Carlos Raço Sobrinho. Gregório Bezerra. Solidar. Stuart Anjo. Honestino. Ramírez Maranhão do Vale. Anúzia Alves Rodrigues. Rubem Paiva. Carlos Marighella. Zé Carlos da Mata Machado. Lúcia Petit. Roberto Câmara. Luiz Alberto Sabinevides. Miriam Verbena. Ivan Aguiar. Luiz Araújo. Frei Tito. Padre Henrique. Manuel Fiel Filho. Sônia Ângela. Jarbas Pereira Marque. Pauline. Odistas Carvalho. Manuel Lisboa. Ezequias Souza Rocha. Onofre Pinto. Edson Luiz. Jonas José de Albuquerque Barros. Primeira vítima do golpe militar em Recife. Troço meio maluco, maluco, mas que te faz assim, eu faria tudo outra vez. Tudo. Nós fomos presas, assim, nos jornais nos estampavam como terroristas. Terroristas, bandidas, bandidos, assaltantes, pessoas sem moral, sem respeito, que não prezavam a família. Era isso que diziam de nós. Muita coisa eu discordo, discordei na época, discordo ainda hoje. Mas se não fosse a luta de tantos, de alguma forma a gente está jogando um pouco de luz naquela coisa muito escura que era o momento que a gente vivia. Eu tinha certeza que eu estava fazendo o que eu estava certo. Pronto, o resto a gente espera. Sou uma mulher de 60 anos, ainda acho que é possível mudar muitas coisas. Mas quando eu tinha 19 anos, eu estava absolutamente convencida que não tinha outra saída, que era possível mudar tudo. Fomos mães, somos avós e estamos deixando essa herança para os netos e para quem virá. Nossa contribuição a fazer do Brasil um país mais democrático. E sabemos que esses sonhos que estavam longe, eles estão mais próximos. Temos certeza disso. Minha filha disse que jamais teria a coragem que eu tive. Eu digo, você está vivendo outro momento, graças ao que eu e outros companheiros passamos. Então, acho que minha vida é muito mais rica por eu ter vivido isso. Valeu a pena, vencemos, estamos aqui.
certamente contarei a história da minha mãe para meus filhos e farei com que eles contem para os filhos deles. A história dela é parte da minha história e da nossa história.